sol, mano. Você tá dando um sol, sol. Manda mais sol. Por que que manda dois cruzados? Isso, vamos, vamos. Isso ali, vamos lá. Lá cruza um, dois e chuta a coxa. Deixa levar o pé do seu rosto, não. Vai. Isso aí, vamos. Oi, pra cima. Segura, segura. Pra cima, segura. Troca nada, não. Só segura. Peraí. Isso, separa. Bora, vai! Vamos lá, Orlando, manda o frontal nele, manda lá e manda na coxa, vamos lá! Não, não é levantar o pé não, amor! Vamos lá, vai, vamos lá! Vai, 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 vai